Olá, Júnior da Info7 com vocês mais uma vez para mostrar mais um tema. E esse tema é um tema bem interessante porque ele distribui dentro do tema vários tipos, né, de outros temas que você pode utilizar. Então, para concessionária, aluguel de carro, serviço de reparo, revendedores de barcos e motocicletas e tal. Aqui tem um chatzinho aqui do lado aqui, né, que você pode estar clicando aqui, conversando se quiser e tal. Pode estar fechando ele aqui. Então, quando você desce aqui, tem algumas demonstrações aqui que já estão pré-construídas, né? Então, este aqui, por exemplo, que é de aluguel de carros. Se alguém tiver nessa área de aluguel de carros, aí, locadora, pode vir cá e olhar esse demo aqui. Lembrando que a gente faz o vídeo, mas se a pessoa também quiser que a gente envie o arquivo, né, de demonstração demo, a gente faz isso também, a gente envia esse arquivo também, tá? Então eu vou mostrar né, porque são vários ali, depois eu vou mostrar que são vários tipos e tal, para não ficar uma coisa muito cansativa e para ficar uma coisa mais legal, entendeu? Vou traduzir isso aqui para... até traduziu já. Então aqui tem, esse já é o modelo dele, tá? Os melhores preços de aluguel de automóvel. Esse aqui é um site de locadora de veículos, tá? Então é bem bacana, né? Pode fazer reserva, locais de recebimento, sem taxa de reserva. A frota, pode mostrar aqui a frota e colocar os preços aqui por dia que são cobrados da locadora. E é um site assim bem bonito, bem vistoso, né? Pode colocar as ofertas especiais, colocar aqui o número para reservas. Essas imagens, vou dizer novamente, que eu tenho dito em vários vídeos, você pode estar utilizando essas imagens sem problema algum, se você desejar. Senão você pode trocar com uma outra pessoa que você queira. Mas todo o sistema é licenciado, tá ok? Assim como as fotos das pessoas também. Então você pode estar colocando temas, né, dentro do blog e tal, e o que realmente... Aqui tem a opinião dos consumidores, alguns depoimentos de alguns consumidores. Muitos sites hoje estão utilizando isso, tá? Ele é um site totalmente responsivo, né? Então você pode utilizar ele também para dentro do Google Play, do Play Store e tal. Então bem bacana. Arrendamento de dias e artigos. Aqui é o blog que eu falei, né? Os artigos que você cria e que você pode estar colocando dentro do site, que são coisas que realmente interessam as pessoas. Então é bem bacana também colocar também localização, telefone, e-mail, celular, horário de funcionamento, as redes sociais aqui, que já é comum em todos os sites. Voltar ao topo se quiser. Então estou mostrando este aqui, tá certo? Que é de aluguel de locadora de veículos. Como eu disse, vou voltar aqui atrás aqui, existem outros temas. Então, a partir do momento que você compra este tema, você também vai estar, né, podendo utilizar esses outros temas aqui que estão disponíveis dentro deste tema, né? Então é como se fosse um kit aí de alguns temas aí, dependendo daquilo que você trabalha, você escolhe qual que você realmente quer trabalhar
de realmente só fazer a instalação e configurar. Então, bem legal, né? Esse tema, lembrando que os temas são em WordPress, certo? A partir do momento que você já tiver o domínio, se você não tiver, eu aconselho que você tenha o domínio, né? Aqui, esse é um tema de... Em todos que você entrar vai ter essa parte, ó, ver demo, a negociação, aqui tem iates, né? Loja de carros, uma revendedora, táxi, você trabalha com táxi, motos, você pode estar vendo, então tem muita coisa, aeronaves, esse é um site de reparo, AutoZone, e loja de carro que eu já falei, apareceu aqui de novo, né? É isso, é o mesmo, isso. Então você pode estar utilizando aqui qualquer um desses temas para conforme o que a sua empresa trabalha. Então eu estava dizendo que é um tema WordPress. Por ser um tema WordPress, você tem que colocar ele numa instalação Cepânio, né? E na hora que você contratar essa hospedagem aí, né? Eles podem realizar essa instalação para você. E desse tema, se você não souber. Se você souber, você vai lá e instala, que é uma coisa muito simples. O arquivo, na hora que o Mercado Livre já dá o ok lá que pode enviar o arquivo é enviado em 2 minutos, já está no seu e-mail, você baixa o download e já carrega ele para dentro do gerenciador de arquivos do Cepânio ali, e ali dentro ali você já começa a trabalhar configurando, personalizando, ok? Então são 2 fases, aliás 3 fases. Primeira fase, você vem e compra o tema. Depois que você comprar o tema, se você já tiver adquirido o seu domínio, você entra na hospedagem e ou faz você mesmo a instalação do tema dentro da hospedagem, ou peça alguém do suporte da hospedagem que faça para você. Então essa é a segunda parte. A terceira parte você tem que configurar o tema para deixar ele exatamente da forma da sua empresa, né? Com a logo, com tudo. Então, se você tiver uma pessoa que faça isso para você, vai lá, peça a pessoa que entre e faça as alterações todas que forem necessárias para ficar na cara da sua loja. Se você não tiver, você pode estar usando a parte ali de freelancer ali, pegar uma pessoa freelancer, tá pagando aquela pessoa para ela realizar essa configuração em loco aí para você. E na terceira opção ainda, se você quiser que a gente faça todo o trabalho de configurar o site conforme a sua loja, conforme o que a sua loja precisa, você vai mandando os arquivos online, ou seja, logo, os carros podem ser em planilha, né? Excel e tal, mais fotos que você quer colocar e algumas coisas a mais que quiserem ser feitas, e nós podemos realizar esse trabalho também, logicamente que nós cobramos por isso. Ok? Então vai ficar tudo bem esclarecido. Eu acho que eu falei tudo para vocês, para que fez bem legal. Aqui outra coisa também interessante é que ele já vem com alguns plugins, né? O Yoast, o Mailchimp, o e-commerce, são plugins que já vêm nele totalmente gratuito. Slide Review, fazer slide e tal. Esse aqui é um marketing digital, né? Um e-mail marketing no caso. Isso aqui é para você sair no Google, então para você, isso aqui para você ir liberando mais memória para o site ficar mais rápido. Isso aqui é um formulário de contato, tem muita coisa. Então você consegue fazer isso aí. Esse site tem uma classificação 4.8, tá? Então é um excelente site, qualquer um deles, tá?
classificação geral. Então, espero que você tenha gostado. Se desejar realizar a compra, entra no Mercado Livre, faz a compra e só seguir esses passos que eu estou te falando para que corra tudo bem e que você tenha aí o seu site na sua loja funcionando bem rápido. Valeu, pessoal. Vou ficando por aqui. Até mais.